Olá alunos e alunas do YouTube, professor Emerson Bruno de volta com mais uma live exclusiva para membros. Não, a live exclusiva para membros foi às 19 horas. Acabei de gravar com o pessoal, estava falando a respeito de federação, artigo 18. Nós estamos estudando a organização político administrativa da República Federativa do Brasil. Então chegou a vez, aqui, ó, de nós fazermos a live pública, ou seja, aquela live de resolução de questões. Ah, professor, eu quero ser membro do canal. Clica aí embaixo aí, ó. Tem um botãozinho chamado Seja membro. Vale muito a pena. Eu sei que eu sou suspeito para falar, mas ó, eu mesmo estou muito empolgado com a ferramenta. Porque eu posso ter ali um nível de detalhamento do direito constitucional, esquematizando o direito constitucional, ainda melhor do que aquilo que eu já faço publicamente com vocês no YouTube, tá? Então é o seguinte, ó. Quem quiser ser membro do canal, clica aí no Seja Membro, R$ 7,99 por mês e você vira membro do canal. Ah, professor, além de ser membro no cana do canal. Eu quero fazer parte também da sala virtual de estudos em direito constitucional e resolver essas questões que estão sendo resolvidas diariamente aqui, quantas vezes eu quiser, não tem problema. Entra no site da editora Atualizar, procure lá sala virtua... salas virtuais de estudo existe a sala virtual de estudos em direito constitucional e aí você faz um único pagamento para ter acesso vitalício à minha plataforma ali do Google Sala de Aula, onde eu organizo todas essas questões, coloco PDFs de direito constitucional, pego as aulas também lá do YouTube e organizo pelos tópicos da Constituição. Em resumo, gente, ó, duas ferramentas que valem a pena. Primeiro, o seja membro, tá? Quem quiser ter aí bastante conteúdo exclusivo de direito constitucional, seja membro do canal no YouTube, R$ 7,99 por mês, é só seguir os procedimentos de pagamento do Google. Quem quiser resolver inúmeras questões de direito constitucional, todas elas, inclusive com comentários meus, né? Esses comentários em vídeo que eu faço aqui, eles acabam indo lá para a sala virtual de estudos, tá? basta né, acessar o site da editora aí e fazer a aquisição gente vamos lá ó pessoal que está presente aqui ó deixa eu dar o meu boa noite né a Vanessa Viotti sempre presente aqui nas transmissões também boa noite professor lembrei de você e fiz pão de queijo agora me deu água na boca <laughs> porque pão de queijo é né, a comida, eu acho que, mais tradicional de todos os mineiros. Se bem que tem o doce de leite... E se, eu vou parar por aqui, senão daqui a pouco eu só estou falando de comida mineira. Bem, o Ricardo aqui, ó... Eu estou em BH, Vanessa. Manda uma marmitinha aí, o, o Ricardo, que é de Belo Horizonte, membro do canal, enfim, né? Sempre presente aí também nas transmissões. Eu estava lá na transmissão para quem é membro, a Angélica Dias, boa noite, a Célia Siqueira presente aqui também, boa noite, né, também estava ali na live exclusiva para membros, o Marcos Roberto, boa noite, aqui é galo, aqui é líder, segue o líder, né, cada vez mais líder, para vocês verem como que um bom trabalho é recompensado, né, é só planejar, Organizar, executar um bom trabalho para ter sucesso no final. Vai ter sucesso no final. Se inspirem no galo. Se inspirem no galo, que a galera vai virar servidora pública, tá? Mas enfim, ó. Thaís Santana, saudações alvinegras também, o Alex Caldas aqui, boa noite, grande mestre, saudações rubro-negras, esse pessoal do Esporte Recife, do Vitória, né? Sempre acompanhando aí, né? Enfim, um abraço aqui para todos os integrantes. A gente, se der uma esbarradinha na câmera aqui, é o Bernard! Alegria nas pernas tá por aqui, em algum lugar, Mas enfim, vamos lá, vamos tratar aqui, ó, do direito constitucional, tá? Ó, o, Ro o Robert Kennedy Jr. aqui, ó, Soares Vieira, né? <laughs> boa noite a todos, a Vanessa também, a Elisa Almeida, Neidinha Freire, boa noite, boa noite, viu, Neidinha? Gabriela Souza, Thaís Santana mais uma vez. Gente, vamos lá. Vamos tratar de todas as questões referentes aqui ó, a estado de defesa, estado de sítio. Questões importantes, tá? Muita gente não estuda isso em, é, regularmente, acaba esquecendo, mas vocês vão perceber, e eu separei aqui questões de juiz federal, questões de procurador, vocês vão ver que não é tão difícil, pelo contrário, basta ter a leitura, o estudo correto da Constituição. Como eu sempre faço com vocês, né? A Dil Mendonça aqui, ó, diretamente de Humaitá, sul do Amazonas. Gente, um abraço para a região norte, um abraço especial ali, ó, para Dil Mendonça, tá? Afinal de contas, né? Não é todo mundo de Humaitá que tá presente numa live aqui. Se bem que uma vez um aluno meu tava numa canoa no meio do Rio Amazonas assistindo aula, ele deu print na tela e mandou para mim, eu falei: assim, "Pô." a Internet lá tá boa, né? Porque ele estava assistindo aula diretamente ali do Rio Amazonas enquanto ele se locomovia, né, de uma cidade para outra do Amazonas ali. Cláudia Amorim presente aqui também. Gente, vamos lá, ó, vamos resolver essas questões, né, que eu já separei para todos vocês aqui referentes a estado de sítio e estado de defesa. Parece complexo, mas não é. Muito aqui, ó, literalidade do texto constitucional. E percebam o nível das questões, ó. Tribunal de Contas do Estado de Rondônia, Procurador do Ministério Público de Contas, SESP 2019. Estado de Sítio e Estado de Defesa são medidas constitucionais que se prestam a restaurar a normalidade institucional do país. É o SESP dando aulinha, é isso mesmo. Parabéns, né? Nesse contexto, constitui característica comum... A ambas as medidas. Há. Então, olha só, a Constituição está organizada da seguinte maneira: nós estamos aqui um novo título da Constituição, é o título 5, que fala da defesa do Estado e das instituições democráticas. E o primeiro capítulo do título 5 é justamente o capítulo destinado a Estado de Defesa e Estado de sítio. Então, primeiro a Constituição fala do Estado de Defesa para depois falar do estado de sítio. E depois existe o artigo 139 que fala de ambos os estados. Disposições que são aplicadas a ambos os estados, tá? Então vejam só isso aqui, ó. Estado de sítio e estado de defesa são medidas constitucionais que se prestam a restaurar a normalidade institucional do país. Grande verdade. Nesse contexto, constitui característica comum a ambas as medidas a vedação à decretação da medida em todo o território nacional isso É O estado de defesa. O estado de defesa, ele precisa ser decretado em lugares determinados. Onde que tá isso, professor? No caput do artigo 136 da Constituição. Então vejam aqui, ó. Artigo 136 da Constituição falando do estado de defesa, tá? O presidente da República pode Ouvidos o Conselho da República e o Conselho de Defesa Nacional decretar estado de defesa para preservar ou prontamente restabelecer, em locais restritos e determinados, a ordem pública. Ou a paz social ameaçada por grave e iminente instabilidade institucional ou atingidas por calamidades de grandes proporções na natureza. Perceberam? Então o que, que acontece? O Estado de Defesa ele não pode ser decretado de uma maneira nacional geral. Ele tem que ser em um local restrito. Ele tem que ter um alcance local, territorial, restrito. Então, essa vedação a decretação da medida em todo o território nacional não é válido para as ambas as situações. Mas estão somente para a situação do estado de defesa. Por isso que você não pode marcar. O examinador, inteligentemente, está te cobrando o seguinte: o que, que se aplica tanto ao estado de defesa quanto ao estado de sítio. Beleza? Vamos lá. Ó. Letra B: Subordinação da medida à aprovação prévia do Congresso Nacional. Isso é outro clássico, tá? Sempre que vocês forem estudar estado de defesa e estado de sítio. Lembrem-se do artigo 49, inciso 4 da CF88. Mas pera aí, professor. O artigo 49, ele trata de competência exclusiva do Congresso Nacional. Sim. E aí o que que eu tenho que lembrar? Quando é estado de defesa e intervenção federal, primeiro o presidente da República decreta para depois o Congresso Nacional aprovar. Entenderam? Então, ó, Estado de Defesa e Intervenção Federal. Primeiro o presidente decreta, depois vem o Congresso Nacional e aprova ou não a medida excepcional, tá? E no estado de sítio, professor, quando o estado de, como o estado de sítio é mais grave, primeiro vem o Congresso autorizando, para depois o presidente da República decretar. A letra B aqui está falando o seguinte: ó, que tanto o Estado de Defesa quanto o Estado de Sítio. Precisam de aprovação prévia do Senado. O estado de defesa, não. O estado de sítio, sim. Entenderam? É só lembrar aqui, ó. O artigo 49, inciso 4 da CF 88, resume muito bem essa situação para a gente. Porque é aquela diferença dos verbos que eu sempre comento nas aulas do artigo 49 inciso 4. Vejam só aqui, ó. É da competência exclusiva do Congresso Nacional. 4. Aprovar o estado de defesa e a intervenção federal, vírgula. autorizar o estado de sítio ou suspender qualquer uma dessas medidas. Por que, que a Constituição usa aprovar o estado de defesa e intervenção federal e depois fala autorizar o estado de sítio? Porque a autorização é prévia. A aprovação aqui ela é posterior. Entenderam? Então, quando foi estado de defesa e intervenção federal. Presidente decreta, o Congresso aprova depois. Quando foi estado de sítio, primeiro o Congresso autoriza, depois o presidente da República decreta. Isso também está lá no artigo 136, tá? E também no 138, 137, 138, que fala do estado de sítio. Mas o, 50, o artigo 49, inciso 4, resume da melhor maneira para a gente essa questão. É por isso que eu sempre uso ele como remissão, fica bem mais fácil para vocês lembrar que é da competência exclusiva do Congresso Nacional aprovar estado de defesa e intervenção federal e autorizar estado de sítio. Autorizar, Congresso primeiro, presidente depois. Aprovar, presidente primeiro, Congresso depois. Beleza? Então a letra B não é a resposta. Vamos lá. Ó. Letra C: Sujeição da medida à fiscalização por comissão do Congresso Nacional. Opa! Achamos a resposta, professor. Achamos a resposta. Seja no estado de defesa, seja no estado de sítio, quem vai fiscalizar a execução da medida, seja o estado de defesa ou de sítio, é o Congresso Nacional. Onde que está isso, professor? 139 da Constituição. Um artigo que pouco aluno lê, pouco aluno lembra desse artigo 139. E 39... e 139, não, desculpe, 140, tá? Pouco aluno... Lembra isso aqui, o artigo 140 da Constituição, ó. Seção 3 das disposições gerais, ó. Vejam só o artigo 140 da CF-88. A mesa do Congresso Nacional... Mesa do Congresso, tá? A mesa do Congresso Nacional... Ouvidos os líderes partidários, designará comissão composta de cinco de seus membros... Para acompanhar e fiscalizar a execução das medidas referentes ao estado de defesa e ao estado de sítio. Então, ó, nesse contexto, constitui característica comum a ambas as medidas a sujeição da matéria à fiscalização por comissão do Congresso Nacional. Artigo 140. A mesa do Congresso Nacional. Ouvidos os líderes partidários, designará comissão composta de cinco de seus membros para acompanhar e fiscalizar a execução das medidas referentes ao estado de defesa ou ao estado de sítio. Tranquilo? Então, ó, resposta letra C? Resposta letra C. Vamos ver a letra D. Possibilidade de detenção em edifício não destinado a acusados ou condenados por crimes comuns. Olha só, né? possibilidade de detenção em edifício destinado a acusados ou condenados por crime comum. Isso é no estado de sítio, só. No estado de defesa, isso não existe. Olha só como que isso aqui ó, é só no estado de sítio, é o artigo 139. Ó. Na vigência do estado de sítio, decretado com fundamento no artigo 137 inciso 1, só poderão ser tomadas contra as pessoas as seguintes medidas. Aí vem 2. Detenção em edifício não destinado a acusados ou condenados por crimes comuns. Entenderam? A letra D vale para o estado de sítio, mas não vale para o estado de defesa. Por isso que você não pode marcar a letra D. Ah, nós já achamos a resposta, claramente a letra C. E a letra E? Titularidade exclusiva do Conselho de Defesa Nacional para decretação. Não, quem decreta é o presidente da República, seja o estado de defesa. É, com aprovação depois do Congresso, seja o estado de sítio, com autorização do Congresso Nacional. Entenderam? Eu posso marcar a letra D? Não posso. Posso marcar a letra E? Pior de todas, tá? A pior de todas aqui, ó, é a letra E. Beleza? Então, aqui, ó, questão de número um, como eu disse, ó, procurador do Ministério Público de Contas, concursaço, um dos mais difíceis da República Federativa do Brasil cobrando na prática a literalidade do texto constitucional na hora que a gente fala de estado de defesa e de estado de sítio. Então, questão de número 1, um, resposta letra C de casa aí, tá? Vamos lá, gente, ó. Questão de número dois ó, antes de eu ir para a questão de número dois Márcia Muniz aqui ó, eu fiz o cadastro de membro, você pode confirmar se foi, por favor? Márcia, foi sim tá com a logozinho aí, ó, da, né, da editora Atualizar. Todo mundo que tem essa logo no comentário aí, ó, constitui membro do canal. Então consegue acessar a playlist exclusiva para quem é membro do canal. É só ir lá na home do canal. Se vocês forem lá na página principal do canal, tem uma playlist lá que chama-se Seja Membro, com todas as aulas do Seja Membro organizadas, tá? Tem mais de 100 aulas, se eu não me engano, 99 ou sei lá, tá por aí. Tá? E a cada dia que passa, eu coloco uma, na, uma nova aula exclusiva ali para quem é membro. Tá? Todo mundo que tem esse logozinho aí ó, né, no chat significa que é membro do canal, que está ali contribuindo com R$ 7,99 por mês. Para eu estar aqui produzindo, organizando, e distribuindo conteúdo gratuitamente para todos vocês também e tendo acesso a um baita conteúdo. Exclusivo, tá? Dil Mendonça agradecendo aqui, ó, o Dipip, né? Boa noite, mestre. Um abraço de Valença, no Rio de Janeiro. Um abraço, tá? Um abraço para Elizabeth Menezes aqui também. Gente, ó, e a galera que tá assistindo aí, ó, não deixa de dar o joinha, não, tá? Quanto mais like tem aí, quanto mais joinha, mais propaga no YouTube. Isso é importante também os canais, tá? Se engajem. Se vocês gostam de um canal no YouTube, inscreva-se no canal. Deixa o like, comenta. O engajamento é muito importante para os produtores de conteúdo. Eu estou no YouTube desde 2010, né? Já falei para vocês. Fui o primeiro professor de Direito Constitucional da América Latina. Ah? Por horas eu não fui o primeiro das Américas. Então, se você gosta aí do canal, inscreva-se no canal. Deixa o like no canal. Comente ah, as aulas. Isso tudo é muito importante. A Sara Fonseca aqui, boa noite, professor. Acredita que hoje eu estava assistindo as aulas sobre o artigo 136, 137, 138. Isso que é sincronismo, hein, Sara? Né? Vai aproveitar bastante aí né? essas questões sobre estado de defesa e estado de sítio. Gente, vamos lá, vamos para a questão de número 2, tá? Vamos resolver aqui, ó, de novo ó lá, ó, questão privativa de bacharel em direito agora, ó, procurador municipal da minha querida Belo Horizonte, a cidade da liderança, a cidade do líder, né? Então vamos lá, ó. Questão de número 2, Procuradoria Geral do Município Belo Horizonte, Procurador Municipal CESP 2017. Com relação ao Estado de Defesa, assinale a opção correta. Então vamos lá, né? Letra A a prisão por crime contra o Estado, determinada pelo executor da medida, será por este comunicada imediatamente ao juiz competente. Ficando a autoridade policial dispensada de apresentar o exame de corpo de delito do detido? Nada disso. O erro ali é o final, ó. Lembrando que o enunciado está querendo só o Estado de defesa, tá? Então é só lá no artigo 136. Olha só como que a afirmativa. Tá incorreta, tá? Olha só o que, que a gente tem aqui, ó. Parágrafo 1. O decreto que instituir o estado de defesa determinará o tempo de sua duração, especificará as áreas a serem abrangidas, e indicará nos termos e limites da lei medidas coercitivas a vigorar, Dentre as quais as seguintes, tá? Aliás, desculpa, eu tô lendo errado aqui, ó. Tá? É o parágrafo 3 inciso 1. Um. Tava no parágrafo 1, achando que era o primeiro inciso 1, um, não. É o terceiro inciso 1. Um. Então, aqui, ó, voltando. Ainda no estado de defesa, tá? Parágrafo terceiro, ó. Na vigência do estado de defesa. 1. Um, a prisão por crime contra o Estado, determinada pelo executor da medida, será por este comunicada imediatamente ao juiz competente. Até ali, tudo bem, tá? Que a relaxará, se não for legal, facultado ao preso, Requerer exame de corpo de delito à autoridade policial. Entenderam? O preso pode requerer o exame de corpo de delito. Aí fica ali, ó, né? ficando a autoridade policial dispensada de apresentar o exame de corpo de delito detido? Não, tá? Ah, Lembrem-se que o preso tem essa faculdade aí, ó. Eu não posso marcar a letra A como sendo a resposta. Tranquilo? Então, ó, artigo 136, parágrafo 3, inciso 1. Já é o suficiente para você não marcar a letra A como sendo a opção correta. Letra B. O estado de defesa poderá ser instituído por decreto, que especifique as áreas a serem abrangidas e as medidas coercitivas a vigorarem. A exemplo de restrições de direitos e ocupação e uso temporário de bens e serviços públicos. Opa, professor, era parte do que você estava lendo anteriormente. Sim, é a resposta, gente. Ó, a resposta aqui, ó, é a letra. B de bola, tá? Olha só o que, que a gente tem no âmbito do estado de defesa. Parágrafo 1 O decreto que instituir o estado de defesa determinará, determinará o tempo de sua duração, especificará as áreas a serem abrangidas e indicará nos termos e limites da lei as medidas coercitivas a vigorarem, dentre as seguintes, tá? Ó, restrições aos direitos... aí falou restrições de direitos, né? E, ó, 2 ocupação e uso temporário de bens e serviços públicos, nas hipóteses de calamidade pública, respondendo à União pelos danos e custos decorrentes. Tudo bem, não citou a literalidade, mas tá errado, não tá, ó. O estado de defesa poderá ser instituído por decreto que especifique as áreas a serem abrangidas e as medidas coercitivas a vigorarem. a exemplo, restrições de direitos, realmente, ó, direito de reunião, ainda que exercida no seio das associações, alinhado, inciso 1. Sigilo da correspondência, sigilo de comunicação telegráfica e telefônica. Então, a letra B ali, ó. Certa. E uso temporário de bens e serviços públicos. É o inciso 2. Parágrafo 1, inciso 2. Ocupação e uso temporário de bens e serviços públicos na hipótese de calamidade pública, respondendo a união pelos danos e custos decorrentes. Tá. Então, ó. Questão de número 2. Resposta B de bola, tá? Letra C. O tempo de duração do estado de defesa não poderá ser prorrogado, pode ser prorrogado. É o parágrafo 2, artigo 136, parágrafo 2. O tempo de duração do estado de defesa não será superior a 30 dias, podendo ser prorrogado uma vez por igual período, se persistirem as razões que justificaram a sua decretação. Ah, então a letra C tá errada. Eu posso ter prorrogação, não vai ser superior a 30 dias, mas pode ser prorrogado por igual período. Beleza? Então tá errada a letra C. Letra D. O sigilo de correspondência de comunicação e de comunicações telefônica permanece invioláveis na vigência do estado de defesa. Não, eu já tinha lido isso aqui para vocês. Ó. Durante a vigência do estado de defesa eu posso ter restrições aos direitos de... A linha B, sigilo de correspondência. Então, eu posso restringir, não está inviolável. Eu posso ter restrição. tá? Sigilo de comunicação telegráfica e telefônica. Também podem ocorrer restrições durante a vigência do estado de defesa. Então, ó, questão de número 2, realmente, qual é a resposta da questão de número 2? Letra B de bola. Beleza? Vamos lá. Bola para frente aqui para a gente continuar essa bateria de questões do CESP, só questão de múltipla escolha. Pessoal que está se preparando aí para concursos do CESP, tá? Que tem ali questão de múltipla escolha, toma cuidado. O CESP tem feito muito essa prova ultimamente, tá? Sebrasp professor, eu gente eu sou da época do CESP. Eu sempre né estudei com provas do CESP, organizei aulas com provas do CESP. Então CESP barra Sebrasp, mas tá aí ó, tá? todo mundo sabe que mudou o nome né, para ser mas todo mundo identifica ainda como CESP também. Então vamos lá, questão de número 3, TRF da Primeira Região, Juiz Federal Substituto, então, ó, Juiz Federal Substituto, CESP 2015. Com referência à defesa do Estado e das instituições democráticas, à segurança pública e aos direitos de nacionalidade, assinale a opção correta. Questão boa, ó. vai misturar. Defesa do Estado e das instituições democráticas, o título 5, no qual estão inseridos Estado de Defesa e Estado de Sítio, tá? Né? Segurança pública, que também está no título 5, e nacionalidade. Vamos lá. Assinale a opção correta. Letra A. Os cargos de ministro de Estado da Defesa e ministro das Relações Exteriores, entre outros, são privativos de brasileiro NATO. Ó, oh, cuidado com esse tipo de questão aqui, ó. Oh. Olha só. Ministro de Estado da Defesa é claramente um cargo privativo de brasileiro nato? Sim. Tá na literalidade do artigo 12, parágrafo 3 Ah, professor, e o ministro das Relações Exteriores? Ele não está na literalidade. Se você chegar lá no parágrafo 3 não vai ter ministro das Relações Exteriores. Ó, quais são os cargos privativos de brasileiros natos, tá? Presidente e Vice-Presidente da República, Presidente da Câmara dos Deputados, Presidente do Senado Federal, Ministros do Supremo Tribunal Federal, membros da carreira diplomática, oficiais das Forças Armadas e Ministro de Estado da Defesa. Tranquilo? Então, olha só. Na literalidade, só tem o Ministro da Defesa. Mas, espera aí. Parem para pensar. Quem que é o chefe da carreira diplomática? O ministro das Relações Exteriores. Então existe uma interpretação que é a seguinte: ó, o ministro da defesa, que é o chefe dos oficiais das Forças Armadas, não é privativo de brasileiro nato? É. Logo, o chefe da carreira diplomática, que é o ministro das Relações Exteriores, também tem que ser privativo de brasileiro nato. Então, para parte da doutrina do direito constitucional. Está implícito, ou seja, por decorrência, significa que o ministro das relações exteriores também é privativo de brasileiro nato, porque ele entraria no âmbito da carreira diplomática como sendo o chefe da carreira diplomática. E se o ministro da defesa, que é o chefe dos oficiais das forças armadas, é privativo de brasileiro nato, não faria sentido o ministro das relações exteriores não ser, ok? Mas isso é uma interpretação na literalidade da Constituição, é só o Ministro da Defesa. Então, ó, na literalidade está tá errado, mas numa interpretação, e a questão é de juiz substituto, toma cuidado, tá? porque existe a interpretação que o Ministro das Relações Exteriores também é. Compreenderam? Então vamos deixar ela de stand-by aqui. Ó. Não dá para falar que ela é correta, não dá para falar que ela é incorreta. Vamos fazer por eliminação. Se a gente achar uma mais correta, o examinador entendeu que ela é incorreta, tá? Mas vamos lá, vamos com calma aqui. Mas eu tenho aí, né, não está na literalidade do artigo 12, parágrafo 3 da CF88. Letra B. Considera-se brasileiro nato o um indivíduo nascido no estrangeiro e registrado em repartição brasileira competente, desde que seja filho de pai brasileiro ou de mãe brasileira. Ainda que seus pais não estejam a serviço da República Federativa do Brasil. Matou a questão. A resposta aqui, gente, é a letra B. A letra B, ela está totalmente de acordo com a literalidade do texto constitucional. Então, o que, que o examinador fez nessa questão? Ele está indo pela literalidade, ele não está indo pela interpretação, entenderam? Então, ó, a letra B é a opção correta. Porque aqui ó, é o artigo 12, inciso 1. A linha C da CF-88. O que, que eu tenho, professor? No artigo 12, inciso 1, a linha C da Constituição. Exatamente essa regra aqui, ó. Eu tenho uma pessoa que nasce fora do Brasil, no exterior. O pai ou a mãe brasileiro não está a serviço da República Federativa do Brasil. E uma vez que o pai ou a mãe procurou a repartição brasileira competente, o consulado, a embaixada, ah, aquela criança. Foi registrada como brasileira nata. É o artigo 12, inciso 1, a linha C. São brasileiros natos. C. Os nascidos do estrangeiro, de pai brasileiro ou de mãe brasileira. Desde que sejam registrados em repartição brasileira competente. Pronto, matou a questão. Ainda tem uma outra situação, né? Vamos supor que o pai não procurou. O pai ou a mãe não procuraram a repartição brasileira competente. Essa pessoa ainda pode vir a ser brasileira nata? Sim, ó. Ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem, em qualquer tempo, depois de atingida a maioridade, pela nacionalidade brasileira. Tá? Então, ó, claramente, qual que é a resposta ali? Letra B. A letra B está totalmente de acordo com a CF-88. Tá? Existe a interpretação da letra A? Existe, mas claramente a letra B está de acordo com o artigo 12, inciso primeiro, a linha C, primeira parte. Vamos ver, letra C. Qual que é o erro, né? Compete exclusivamente ao Congresso Nacional aprovar previamente a decretação do estado de defesa e determinar o seu tempo de duração, bem como as áreas a serem abrangidas e as medidas coercitivas a vigorarem durante sua vigente. Quase tudo certo, né? Qual que foi o único erro ali, ó? Aprovar previamente? Não. Não é estado de sítio, é estado de defesa. Então, para a afirmativa ficar correta, teria que ser assim: ó, compete exclusivamente ao Congresso Nacional aprovar depois da decretação pelo presidente da República, a ah, a decretação do Estado de Defesa. Então, ó, quando fala aprovar previamente, é autorizar. E aí lembre-se que no estado de defesa e na intervenção federal, como eu já disse para vocês, primeiro o presidente da República decreta, depois vem o Congresso e aprova. Então não é previamente, previamente é autorizar, aí teria que ser estado de sítio. Ó, ó, de novo, eu sempre bato nessa tecla, tá gente? Sempre tem questão do artigo 49, inciso 4. É só lembrar da ordem dos verbos no artigo 49, inciso 4 da CF-88. É da competência exclusiva do Congresso Nacional. 4. Aprovar o estado de defesa em intervenção federal. Vírgula, autorizar o estado de sítio ou suspender qualquer uma dessas medidas. Estado de defesa e intervenção federal. Primeiro o presidente decreta, depois vem o Congresso e aprova. Estado de sítio. Primeiro o Congresso autoriza, depois vem o presidente e decreta. Tá? Já é a segunda vez né, que a gente tem como referência. Isso aí, percebam que as bancas adoram o artigo 49, inciso 4 da CF/88. Letra D, vamos ver o erro da letra D aqui. Ó. O, estado, o estado de sítio poderá ser decretado em locais restritos e determinados, a fim de pôr, né, a fim de preservar a ordem pública ou a paz social ameaçadas por grave e iminente instabilidade institucional. Isso é estado de defesa e não estado de sítio. Tá? O estado de sítio é nacional. Então, olha aqui, ó. comparação clássica também, tá? 136 da Constituição Federal, que fala a respeito do Estado de Defesa. Estado de defesa é em locais restritos e determinados. Vou ler mais uma vez: ó. o presidente da República pode, ouvidos o Conselho da República e o Conselho de Defesa Nacional, Decretar estado de defesa para preservar ou prontamente restabelecer em locais restritos e determinados a ordem pública ou a paz social ameaçadas por grave e iminente instabilidade institucional ou atingidas por calamidades de grandes proporções à natureza. Beleza? Tá, professor. E o estado de sítio é o 137. Vejam o 137: ó. O presidente da república pode. Ouvidos o Conselho da República e o Conselho de Defesa Nacional. Solicitar ao Congresso Nacional autorização para decretar estado de sítio nos casos de comoção grave de repercussão nacional. Atenção! Comoção grave de repercussão nacional ou ocorrência de fatos que comprovem a ineficácia de medida tomada durante Estado de Defesa. E dois, ó. Declaração de estado de guerra ou, repor, ou resposta à agressão armada estrangeira. Entenderam? Então, aqui, ó, o que o examinador colocou não foi o estado de sítio, foi o estado de defesa. Por isso que a afirmativa tá errada ali. Letra E. Ressalvada a competência da União, as funções de polícia judiciária e a apuração de infrações penais civis e militares, está errado o e-militares ali, ó. Cabem às polícias civis. Professor, está onde? No artigo 144. É o 144, parágrafo 4, olha só. 144 da série. Pessoal que estuda para carreiras policiais, aí, gente, pelo amor de Deus, né? Não errem isso, tá? Artigo 144, ó, parágrafo 4 é exatamente o parágrafo 4. Ó. As polícias civis dirigidas por delegados de polícia de carreira, incumbem, ressalvada a competência da União, as funções de polícia judiciária e a apuração de infrações penais, vírgula, exceto as militares. Se eu tenho um crime militar, eu vou ter um IPM, um inquérito policial militar, que é feito pela própria corporação militar. Então, jamais eu posso é, incluir investigação militar na competência de polícia civil, tá? Ou da polícia federal. Então, aqui, ó, ressalvada a competência da União, as funções de polícia judiciária e a apuração de infrações penais civis cabem às polícias civis. Porque se for militar, é a própria corporação militar que investiga. Se é crime militar, eu vou ter um inquérito policial militar feito pela respectiva corporação militar. Então, ó. Questão de número 3, uma boa questão, ó, questão para juiz federal substituto do TRF da primeira região. Questão de número 3, resposta. B de bola mais uma vez. Vamos lá, vamos para a próxima questão aqui ó da nossa bateria sobre estado de defesa, estado de sítio, questões CESP, né? Todo mundo aí que está acompanhando não esqueçam do joinha, tá? Sempre aí né engajamento é o que eu peço para vocês. E Lembrando mais uma vez, todas essas questões estão lá na sala virtual de estudos em direito constitucional e todos esses comentários vão ali pro gabarito remissivo, pro gabarito comentado de cada questão. Depois né, eu edito aqui ó de uma forma específica, né, E coloco ali cada questão com seu respectivo comentário. Então, vamos lá, gente. Ó, questão de número 4: Tribunal de Justiça da Bahia, Serviço Notarial e de Registro, CESP 2013. 2013, um ano muito importante. Entendedores entenderão, né? Tem a ver com lideranças, tá? Mas enfim, né? Então, aqui ó, questão de número 4: Tribunal de Justiça da Bahia, Serviço Notarial e de Registro, CESP 2013. Assinale a opção correta acerca da defesa do Estado e das instituições democráticas. Então vamos lá. Letra A. O presidente da República, ao solicitar autorização para prorrogar o Estado de sítio, deve relatar os motivos determinantes do pedido, devendo o Congresso Nacional decidir por maioria absoluta. É isso mesmo. Ó, o Presidente da República, ao solicitar a autorização para prorrogar o estado de sítio, deve relatar os motivos determinantes do pedido, devendo o Congresso Nacional decidir por maioria absoluta. Se eu não me engano, tá no 138. Quer ver, ó? Olha aqui, ó. A gente tem exatamente essa informação aqui, ó. Tá? Parágrafo. Ó. Parágrafo segundo. É isso mesmo? Não, parágrafo segundo. Peraí, cadê, cadê? Não. 139. Onde que eu vi isso aqui, ó? Não se inclui. Não, é o 138 mesmo, aqui, ó. O decreto de estado de sítio indicará a sua duração, as normas necessárias à sua execução e as garantias constitucionais que ficarão suspensas. E depois de publicado, o presidente da República designará o executor das medidas específicas e as áreas abrangidas. Parágrafo 1. O estado de sítio, no caso do artigo 137.1, não poderá ser decretado por mais de 30 dias, nem prorrogado. Ah, mas aí no caso do inciso 1, se é no caso de estado de guerra, não preciso, né? É... No do inciso 2, poderá ser decretado por todo o tempo que perdurar a guerra ou agressão estrangeira, né? Parágrafo 2 solicitada autorização para decretar o estado de sítio durante o recesso parlamentar, o presidente do Senado Federal de imediato convocará extraordinariamente o Congresso. Aliás, agora que eu tô lembrando, ó, não é estado de sítio aqui, não é estado de defesa, ó. Cadê aqui, ó? Deixa eu voltar aqui, ó. Ó, é o parágrafo 4, ó. É o parágrafo 4. Qu... A afirmativa da letra A tá errada, tá? Porque a afirmativa da letra A é para o estado de defesa, ó. E não para o estado de sítio. Olha só o parágrafo 4 do artigo 136. Ó. Decretado o estado de defesa ou sua prorrogação, o presidente da república, dentro de 24 horas, Submeterá o ato com respectiva justificação ao Congresso Nacional, que decidirá por maioria absoluta. É isso mesmo, ó. A letra A, tá? Ah, ela tá errada, porque ela tá fazendo uma referência ao estado de sítio, mas na verdade é o estado de defesa. Porque o estado de sítio é o seguinte, ó. Se é na situação do inciso 1, comoção grave de repercussão nacional, ele não pode ser prorrogado, beleza? Se é na situação do 2, guerra durante todo o período da guerra. Agora, o estado de defesa, não. Ele tem 30 dias no máximo, podendo ser prorrogado por igual período. Aí eu tenho que aplicar ó, o parágrafo 4. Tá? É exatamente o parágrafo 4, mas não no estado de sítio, no estado de defesa. Ó. Decretado o estado de defesa ou a sua prorrogação, o presidente da República, dentro de 24 horas, submeterá o ato com a respectiva justificação ao Congresso Nacional, que decidirá por maioria absoluta beleza então a letra A não vai ser a resposta por conta disso lembrando que no estado de sítio a autorização tem que ser por maioria absoluta também tá sempre que falar das deliberações seja no estado de defesa ou no estado de sítio é maioria absoluta mas enfim né a letra A não é a resposta vamos lá gente ó letra B a mesa da câmara dos deputados ouvidos os líderes partidários deve designar comissão composta de cinco de seus membros para acompanhar e fiscalizar a execução das medidas referentes ao estado de defesa e ao estado de sítio. Único erro, não é a mesa da Câmara, é a mesa do Congresso Nacional. Ó, de novo, foi o artigo 140 da Constituição. Ó. De novo, eles estão cobrando o artigo 140 da CF 88. A mesa do Congresso Nacional, e não a mesa da Câmara, a mesa do Congresso Nacional. Ouvidos os líderes partidários, designará a comissão composta de cinco de seus membros para acompanhar e fiscalizar a execução das medidas referentes ao estado de defesa e ao estado de sítio. Beleza? Então, ó, não é a letra A, nem é a letra B. Vamos lá, vamos ver né, a próxima afirmativa aqui. Ó. Letra C. No decreto de instituição do estado de defesa, pode-se determinar restrições ao direito de sigilo de correspondência. Mas não ao sigilo de comunicação telefônica. Comunicação telefônica também, gente. Ó. Parágrafo 1 de novo, ó. Artigo 136, ó. No decreto de instituição do Estado de Defesa, pode-se determinar restrições aos direitos do sigilo de correspondência e também ao sigilo de comunicação telefônica. Ali está errado. Ó. Olha só. Parágrafo primeiro, 136. O decreto que instituir o estado de defesa determinará o tempo de sua duração. Especificará as áreas a serem abrangidas, porque é restrito, localizado, né? E indicará nos termos e limites da lei as medidas coercitivas a vigorarem, dentre as seguintes: 1. Um, restrições né, aos direitos de. B. Sigilo de correspondência. C. Sigilo de comunicação telegráfica e telefônica. Beleza? Então, ó, letra C também não é a resposta. Vamos lá, ó. Letra D de dado. Durante a vigência do estado de defesa, a prisão ou a detenção de qualquer pessoa não poderá ser superior a 10 dias, salvo se autorizada pelo Presidente da República. Autorização, gente, do Poder Judiciário. Olha só. Parágrafo terceiro agora do 136, tá? Parágrafo terceiro do 136. Na vigência do estado de defesa, tá? Aí vem, ó. Dois. Aliás, desculpe. Três, ó. Na vigência do estado de defesa. 3. A prisão ou detenção de qualquer pessoa não poderá ser superior a 10 dias, salvo quando autorizada pelo Poder Judiciário e não pelo Presidente da República. Entenderam? Durante a vigência do Estado de Defesa, a prisão ou a detenção de qualquer pessoa não poderá ser superior a 10 dias. Até aí tudo certo. Salvo se autorizada pelo Presidente da República? Não. Salvo quando autorizada pelo Poder Judiciário. Beleza? Não é a letra D. A resposta também. Letra E. A decretação de estado de defesa pelo presidente da república depende de prévia autorização da Câmara dos Deputados. Ih, tá errado também. A decretação de estado de defesa, gente, depende de prévia autorização da Câmara? Não. É a aprovação do Congresso depois. Peraí, gente, é a letra A a resposta mesmo, ó. Fazendo por eliminação, a tá? O presidente da república... Ao solicitar autorização para prorrogar o estado de sítio, deve relatar os motivos determinantes do pedido, devendo o Congresso Nacional decidir por maioria absoluta. Tá? Vamos procurar aqui, ó. Ah, gente, ó, desculpa. Era o parágrafo único do 137. Ó. A resposta é realmente a letra A. Olha só aqui, ó. Tá vendo como é que é bom você analisar todas as afirmativas, fazer por eliminação. Não tinha como marcar nenhuma das outras, né? Eu estava caindo aqui, ó, na pegadinha da banca examinadora, ó. Parágrafo único do 137, ó. O presidente da República, ao solicitar autorização para decretar o estado de sítio ou a sua prorrogação, no caso de guerra, Estou é, falando da, do pedido de autorização, ó, é o parágrafo único do 137, tá? Então, aqui, ó. O presidente da República, ao solicitar autorização para decretar o estado de sítio ou a sua prorrogação, relatará os motivos determinantes do pedido, devendo o Congresso Nacional decidir por maioria absoluta. Exatamente, tá? É isso aí, ó. Resposta, letra A. Beleza? Ó. Questão de número 4. Tribunal de Justiça da Bahia, Serviço Notarial de Registro. Boa questão, tá? Trabalhou aí com pontos recorrentes sobre estado de defesa e estado de sítio. Resposta letra A é o artigo 137, parágrafo único da CF 88. Beleza. Então, número 4, resposta letra A. Vamos lá, gente, ó. Última questão da presente bateria. Questão de número 5, Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, um abraço pro Rio Grande do Norte, tá? Diversos alunos de Natal, de Mossoró. Um abraço aí pro pessoal do Rio Grande do Norte. Vamos lá, ó. Questão de número 5, então, TJRN, juiz substituto CESP 2013. A respeito da defesa do Estado e das instituições democráticas, assinale a opção correta. Vamos lá. Letra A. No decreto de estado de sítio devem constar a duração da medida, as normas necessárias à sua execução e as garantias constitucionais que ficarão suspensas, devendo o presidente da República, após a publicação do decreto, designar o executor das medidas específicas e as áreas abrangidas. Opa, peraí, isso está parecendo mais estado de defesa, tá? Porque, olha só, se bem que não, se bem que eu vou ter... Ó, é o 138, olha só o 138 aqui, ó. É exatamente o 138, olha só. O decreto de estado de sítio indicará a sua duração, beleza, né? As normas necessárias à sua execução e as garantias constitucionais que ficarão suspensas. E depois de publicado, o Presidente da República designará o executor das medidas específicas e as áreas abrangidas. Exatamente, tá? Ó, resposta letra A. No decreto de estado de sítio deve encostar a duração da medida, as normas necessárias à sua execução e as garantias constitucionais que foram suspensas, devendo o Presidente da República, após a publicação do decreto, designar o executor das medidas específicas, nas áreas abrangidas. E as áreas né, abrangidas ali. Ó. Resposta letra A, totalmente de acordo ó, com o caput do artigo 138 da Constituição. Vamos lá, ó. Letra B. Ó, jurisprudência do Supremo aqui, ó. Deve ser uma jurisprudência conhecida, inclusive. Vamos lá. Ó. Conforme o STF, em se tratando de concurso público para acesso à carreira militar, a fixação de limite de idade pode ser feita apenas no edital não sendo necessária a previsão nesse sentido em lei. Não. Tá errada a afirmativa, tá? Jurisprudência do Supremo é o seguinte, ó. Você não pode fixar a o limite de idade só com edital. Tem que estar tá previsto em lei. Entenderam? O erro ali é o finalzinho, ó. Qual que é o entendimento do Supremo Tribunal Federal, ó? Conforme o Supremo, em se tratando de concurso público para o acesso à carreira militar, a fixação do limite de idade deve estar no edital e na lei. Tem que ter a lei, beleza? Eu não posso falar que não tem a lei ali, ó. É, então, ó, a resposta é a letra B de bola? Não, a resposta não é a letra B de bola, tá? Então, ó, limite de idade. Posso ter limite de idade em alguns concursos? Sim. Ah, quando for justificável. Só que o limite de idade não pode ser instituído pelo edital. Ele tem que estar previsto em lei. Então, esse que é o erro da afirmativa aqui, jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Tá? Letra C: A consulta ao Conselho da República e ao Conselho de Defesa Nacional é desnecessária. Em caso de decretação pelo Presidente da República de estado de defesa, com vistas à preservação ou ao pronto estabelecimento em locais restritos e determinados da ordem pública ou da paz social, ameaçada por grave e iminente instabilidade institucional ou atingidas por calamidades de grandes proporções na natureza, haja vista que esse ato é de competência exclusiva do chefe do Poder Executivo é o presidente da república quem decreta, mas quem que precisa aprovar? O congresso. E outro detalhe, gente, a consulta ao conselho da república e ao conselho de defesa nacional é desnecessária? Basta ler o caput do artigo 136. Olha aqui, ó, tá falando do estado de defesa, né? Mas o mesmo valeria também para o estado de sítio, tá? Tem que consultar os dois conselhos, ó. O presidente da república pode ouvidos o conselho da república e o conselho de defesa nacional. Então, eu não posso dispensar a oitiva dos conselhos. Lembrando o seguinte, tá? É simplesmente uma consulta. A decisão do Conselho da República ou do Conselho de Defesa Nacional não tem caráter terminativo. Mesmo que o conselho opine de forma contrária, o presidente da República pode tomar a medida que ele achar necessária. Agora, sempre respeitando o Congresso se foi estado de defesa, aprovação do Congresso depois. Se é estado de sítio, autorização do Congresso primeiro, sempre por maioria absoluta, tá? Seja na aprovação do estado de defesa, seja na autorização, né, do estado de sítio. Vamos lá, ó, letra D de dado. A duração do estado de defesa não pode ser superior a 60 dias, 30 dias. Prazo que pode ser prorrogado uma vez por igual período se persistirem as razões que justificaram a sua decretação. Qual que é o único erro ali? Superior a 60? Não. Superior a 30. É o parágrafo segundo. Ó. O tempo de duração do estado de defesa não será superior a 30 dias, podendo ser prorrogado uma vez por igual período, se persistirem as razões que justificaram a sua decretação. 136, parágrafo segundo. Né? Letra E. Vamos lá. ó. O presidente da república pode, ouvidos o conselho da república e o conselho de defesa nacional... Independentemente de autorização do Congresso Nacional, já, desculpe, né? Já tá errado aqui, né? Eu ia falar uma palavra que eu não posso falar no YouTube, mas tudo bem. É ó, independentemente de autorização do Congresso Nacional, gente, claro que não. A ah, então, ó, decretar o estado de sítio primeiro tem que autorizar para depois decretar o estado de sítio nos casos de comoção grave de repercussão nacional ou ocorrência de fatos que comprovem eficácia de medida tomada, né? Durante o estado de defesa, declaração de estado de guerra ou resposta à agressão à armada estrangeira. O único erro ali, ó. Tirando a autorização do Congresso. Tem que ter autorização do Congresso? Tem. Beleza? Então, ó. Só questão de nível superior, aqui, ó, juiz, cartório, né, Ministério Público de Contas, e todas elas, gente, com exceção da letra B aqui, que cobrou o um entendimento do Supremo, é um entendimento bem comum, né, em termos de concurso, tá? Eu posso ter limite de idade nos concursos militares, mas não basta o edital fixar, não. Tem que estar previsto na lei, no estatuto da respectiva Polícia Militar, por exemplo, tá? Então, ó, resposta da questão de número 5, juiz substituto. TJ Rio Grande do Norte, CESP 2013, resposta letra A. Com isso, ó, finalizamos. Mais uma bateria de questões. Estão vendo que tem um enviar aqui, ó? É a ferramenta lá da sala virtual de estudos em Direito Constitucional. Você resolve as cinco questões e dá o enviar. Além de você ter o comentário por escrito, que eu vou ali né, e comento, tá? tem o um comentário em vídeo tá bom ó a Vanessa Viotti está perguntando aqui ó a pergunta da Vanessa é uma pergunta recorrente de aluno aqui ó professor qual que é a diferença de aprovar e autorizar na competência exclusiva do Congresso lá no artigo 49 o que inclui estado de defesa e estado de sítio o aprovar é depois beleza e o autorizar é antes não entendi professor estado de sítio o presidente da República quer decretar estado de sítio. Quem que precisa autorizar primeiro? O Congresso. Então vem o Congresso autoriza, vem o presidente da República decreta. Beleza? Agora o seguinte, ó, intervenção federal ou estado de defesa. Vem o presidente da República decreta, depois vem o Congresso Nacional e aprova. Entenderam? Quando falar de estado de defesa e estado de sítio, Cuidado com isso aí, ó. E guerra também, né? A guerra tem que ser autorizada. O Brasil não vai entrar em guerra sem autorização. Ah, mas estava de recesso. Tudo bem. Aí decreta e depois o Congresso Nacional aprova. Tranquilo? Respondendo aí, ó. A Vanessa Viotti, sempre presente também. Ó, a Angélica Dias também, sempre top suas aulas. Eu que agradeço, viu, gente? Ó, a Sara Fonseca, muito bom. Então, no caso, qual a diferença entre suspensão de direito para restrição de direitos? Ó, é outra pergunta comum. Na restrição, você tem parte do direito ainda existente. Na suspensão, eu tive a suspensão do direito. Você não tem uma parte dele. Então, percebo o seguinte: quando fala de restrição ao sigilo da correspondência, continua a existir sigilo da correspondência. Eu não tive a suspensão da inviolabilidade do sigilo. Eu tenho uma restrição. Entenderam? Quando for suspensão, não pode. Aí é o seguinte, ó. Eu tenho justamente né, essa questão muito no estado de sítio. No estado de defesa, é restrição, tá? Ó, o Marlon Valles Gonçalves, professor, o que estado de sítio? Estado de sítio está no artigo 137, ó. Eu tenho uma situação de guerra. O presidente da República, autorizado, tá, pelo Congresso, vai decretar estado de sítio. Gente, estado de sítio é o mais amargo de todos os remédios, tá? Situação tá feia quando você tem ali decretação de estado de sítio. Então, eu posso tentar resolver primeiro com o estado de defesa. Em locais determinados, tá? Em locais ali restritos. Não conseguir. Estado de sítio. Ah, necessariamente tem que ser essa gradação, não. Pode ser algo de repercussão nacional. Aí, estado de sítio. Se for guerra, estado de sítio, tá? É a mais amarga de todas as medidas, o Marlon. É só dar uma olhadinha lá no artigo 137. Tem aula minha no YouTube aí, explicando exatamente tudo que acontece com o estado de sítio, tá? Ó, o Aparecido Souza aqui, ó. Cuiabá, Mato Grosso, né? Parecido. Uh, pré Mato Grosso, parecido Domingos de Souza. Muito boa aula, professor. Aparecido Domingos de Souza. Oh, Aparecido, muito obrigado pela audiência diretamente aí de Cuiabá. Galera de Cuiabá também, sempre presente aí. Gil Mendonça, professor, você vai elaborar algum curso específico para a Polícia Militar do Pará? Matérias específicas por enquanto não, viu, Gil? Mas pode ser que ele aulas de constitucional, quem sabe bateria de exercício do Estatuto da Polícia Militar, tá? Por enquanto eu tô focando nas aulas de direito constitucional, tanto aqui nas, nas lives públicas, como também é, no, no seja membro. Mas quem sabe no futuro aí eu abrace também os estatutos de polícias militar, militares e coisas do tipo. Tá? Eu sempre dei aula de estatuto de polícia militar. Quem sabe eu consiga um calendário aí para trabalhar com a Polícia Militar do Pará e com outra Polícia Militar da Bahia também. Mas enfim, né? Não vou prometer não, porque a agenda tá sempre bem cheia, né? Então não dá para prometer. Gente, vamos lá então, com isso, ó, eu finalizei mais uma live com todos vocês, mais uma bateria de questões comentadas, tá? Amanhã a gente vai continuar 8 horas, só que aí eu vou falar de Forças Armadas, tá? Então, pessoal que estuda aí para carreiras policiais ou para concursos no âmbito da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, não percam a live de amanhã, a transmissão de amanhã, 8 horas, eu vou resolver questões sobre Forças Armadas, os artigos 142 e 143 da Constituição, tá? Gente, muito obrigado, tá? Um abraço para todos vocês. Sigam-me aqui, né? No inscrevam-se, melhor dizendo, aqui no canal do YouTube, tá? Faça parte do Seja Membro, tem a sala virtual de estudos em direito constitucional. Eu tô lá no Instagram, né? Siga-me no Instagram, prof. Emerson Bruno, ah, vocês vão me achar no Instagram, sempre lá. Ó, a Toninha Galdina aqui, Butantan São Paulo, você é top, professor. Eu que agradeço a audiência de todos, né? Angélica Dias, Célia Siqueira, Elaine Silva, um alô de Bonito Pernambuco, professor! Um alô para bonito em Pernambuco, galera de Pernambuco também, sempre presente aí nas transmissões, né? Pessoal do Nordeste, estuda muito para concurso no Brasil inteiro, aqui em Floripa, tá? Diversos servidores públicos do Nordeste. Muita gente faz concurso aqui e passa nos concursos aqui de Florianópolis e Santa Catarina. Galera do Nordeste aí. Emerson Rodrigues, excelente aula, como sempre, né? Santo Antônio, likes, likes, likes. É isso aí. Vamos virar os 100 likes. Galera, engajamento é fundamental, tá? Indica para o amigo, joga no grupo da faculdade, pede para se inscrever no canal. Tudo isso é importante. Tudo isso é importante para quem tem um canal no YouTube. Ó, já há bastante tempo eu tenho 100 mil inscritos. Atualmente estou com 330, se eu não me engano. Tem que chegar a um milhão de inscritos. Eu quero a plaquinha dourada né, do YouTube, não simplesmente né, a placa de 100 mil inscritos. Tá? Então, bora lá, bora fazer do canal aqui um canal com mais de um milhão de inscritos. Imaginem um canal que ministra aulas de direito constitucional. Com mais de um milhão de inscritos. Isso é uma prova que a cidadania brasileira está evoluindo, que a nossa democracia é uma democracia em evolução e que o futuro pode ser bem melhor do que o presente e o presente já é melhor, por incrível que pareça, do que o passado. Beleza? Então, bora estudar direito constitucional, bora propagar conteúdos de qualidade e corretos pelo YouTube afora. Obrigado, inscreva-se. Conto com o engajamento de todos vocês. Gente, um abraço e até amanhã.